pessoal e meus seguidores. Oi galerinha, boa tarde pessoal, final de tarde aqui galera no sítio. É assim, tranquilidade total, paz pessoal. E o sol já se foi galera, o sol já se foi. Fazer um vídeo aí pra vocês, meus seguidores, se vocês estão gostando, né galerinha? Meus vídeos é assim pessoal, no meio da paisagem do sítio, na tranquilidade, na paz galerinha. Então, vocês estão gostando dos meus vídeos aí pessoal, desejo um feliz final do dia pra todos nós, tá galerinha? Que a nossa noite seja abençoada. É isso aí galerinha, continue a mesma pegada, gente, me seguindo, compartilhando, dando like aí galerinha, principal. É isso aí pessoal, chama na